Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem. Eu estou bem, graças a Deus. Pessoal, está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. A minha caixa da Natura, né? Chegou! Estou muito feliz, pessoal, com o meu primeiro pedido da Natura. E já tem pedido aqui de cliente, né? Eu vou mostrar o que que ela pediu. E é isso aí, pessoal. Então vamos abrir essa caixa porque eu estou muito, mas muito ansiosa mesmo. Pessoal, eu quero falar para vocês que não demorou. Eu fiz o pedido no domingo à noite e chegou na sexta. Essa caixa chegou ontem e eu estou abrindo ela hoje porque minha vida é uma correria, né? E ontem não deu tempo, chegou praticamente à tardezinha. E aí, à noite, como eu falei, o meu celular é muito ruim mesmo à noite, tá? E aí eu preferi gravar hoje cedo para vocês. E vou estar mostrando para vocês tudo que eu pedi aqui, a pronta entrega e a pedido de uma cliente, tá? Só tive um pedidinho, só um só, mas já tá valendo, né? É sinal que Deus vai abençoar essas minhas vendas. Eu creio em nome de Jesus, tá, pessoal? Então, você que não é inscrito, já se inscreva no canal. Você também que vende aí. Você também que trabalha aí vendendo Natura, Avon, Boticário. Deixe aí no comentário como é que está a sua venda, porque tá sendo a minha primeira caixa, tá, pessoal? A primeira caixa em 2024. Porque, como eu falei pra vocês, já tinha um tempo, né? Praticamente um ano que eu tinha parado de trabalhar com Natura, Avon e o Boticário. Eu voltei agora com a Natura e a Avon, porque agora as duas fazem parte da mesma empresa, né? Então é isso aí. Essa é a caixa. E eu tô muito, mas muito feliz. Maravilhada. E vou mostrar pra vocês. Meu primeiro pedido, como eu falei pra vocês, é o primeiro pedido de 2024. Espero que eu faça mais pedidos, né? Esse aqui é o pedido mínimo que eu pedi, tá, pessoal? O pedido mínimo. Tá aqui, ó. Tudo certinho. A folha, né, que vem falando as coisas que eu fiz o pedido. Tá tudo aqui, ó. Na verdade, a minha gerente me ajudou, tá, gente? Eu fiz um pedido, eu coloquei mais desodorante. Só que eu acrescentei uma quantidade que não ia cair na promoção, né? Aí eu peguei na promoção. Então, ela me ajudou muito mesmo. E aqui tá o papel, tudo certinho, o valor, tudo certinho aqui, ó. Tá tudo certinho aqui, gente. E é isso aí. E vamos que vamos, né? Eu tô conferindo aqui, tá, gente? Tem que conferir a folha aqui certinho. Tá meu nome tá aqui certinho. Tá aqui a data da saída. Tem aqui, ó, tudo certinho, anotadinho. E é isso aí, vamos abrir, né? Aqui, ó. Vamos estar abrindo. Gente, é maravilhoso abrir essa caixa, viu? Tá no cheiro, Vitória falou. Mãe do céu, que caixa cheirosa é essa? Cheirosa mesmo, viu? E agora eu tenho mesa, né, gente? Como tá colocando em cima, que eu tava sem mesa. Era uma luta. Vocês lembram, gente, no início, vocês que me acompanham aí no início, eu gravava lá na roça, em cima do sofá, né? Colocava os negócios tudo em cima do sofá. Era uma luta, e hoje Deus preparou essa mesa, né? Olha. Gente, que caixeta cheirosa. Que caixa, né? Que caixa, na verdade, cheirosa. Gente do céu. Olha só, pessoal, vou mostrar pra vocês os meus pedidos, tá? Já vou mostrar aqui as revistas, tá? Aqui são as revistas, olha só. São a revista do ciclo 17 já, do ciclo 17. Já tô com ela, da Avon. Olha só. O ciclo 16 da Avon, já tô com ela. E o ciclo 17 também já tô com ela. Aqui, ó. A outra, ciclo de... Aqui, ó.
E esse ciclo aqui, pessoal, o 15 e o 16, é tudo nessa aqui, ó. Tá vendo? E tudo é incluído da avó. E aqui é o ciclo 16 e o ciclo 17 da Natura, ó. Essas duas é da Natura. Ciclo 16, o 16 é que nós estamos, tá? Que nós entrou. O ciclo 16 e o ciclo 17. Então, você que queira já adquirir a sua revista, tá? Pra ver as promoções. Gente, compra na promoção, porque as promoções tá top, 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 tá? Aproveita as promoções, tá bom? E é isso. Ok, pessoal, veio o refil. Olha, esse creme, acerola. Veio ele e o... Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Veio o refil, tá vendo? Dá pra você fazer já seu kitzinho. Deixar aqui. Tá vendo? As revistas, vou colocar ela pra... Gente, arrumei uma dor no braço, porque esse braço meu tá doendo. Veio esse aqui também, olha. Manga rosa e água de coco. Eu tô procurando aqui o saquinho dele. Não sei se ele veio só o creme. Ah, não, veio. Esse aqui tinha vindo errado. Mas tá aqui, ó, o refil dele, tá vendo? O pote, o refil. Gente, é lançamento, tá? É lançamento. Eu vou falar pra vocês qual tá sendo o lançamento. Eu acabei esquecendo. Algum desses aqui tá sendo lançamento. Depois eu vou olhar direitinho, mas algum desses aqui é lançamento. Deixa eu ver se esse aqui vai mostrar nessa 16. Deixa eu ver. Lançamento? Eu acho que é o... Deixa eu ver se aqui vai mostrar nessa revista, gente. Tem uma que mostra, que é lançamento. Quando eu fui pegar lá, tava falando. É, lançamento. É, flor de cerejeira. Eu vou ver direitinho, mas algum desses aqui é lançamento. Vou ver direitinho. Olha só. Então, eu tenho que caçar aqui, gente. Só sei que algum desses aqui é lançamento. Algum desses aqui é lançamento. Vou ficar devendo pra vocês. Ah, pronto, entrega. Tem esse sabonete aqui também, ó. A caixa, né? A pronto, entrega. Tem esse. Esse aqui, ó. Esse aqui. Vocês estão dando pra vocês verem, gente. Olha. Eu pedi a pronto, entrega. 4 caixas de sabonete. Olha. Acerola e manga rosa, olha só. Eu tô achando que é esse que vai ser lançamento, ó. Esses aqui que vai ser lançamento, ó. Olha só. Gente, a claridade, né? Deixa eu estar dando pra vocês verem. Gente, a claridade tá muito ruim aí, né? É, e peguei, pessoal, os desodorantes, olha. Tudo dessa mesma fragrância, que é o acerola e o de manga rosa, olha. Eu pedi aqui é 4, pedi 8. Peguei 8. Tá vendo? Só os outros 4 aqui. Olha só. Olha só. 4, tá vendo? E veio o pedido da cliente, pessoal. Esse aqui, ó. Esse hidratante, mamãe e bebê. Se foi pedido de uma cliente que ela pediu. E eu já vou mandar mensagem pra ela pra fazer a entrega. Olha só. Pra fazer a entrega. E tem... Aqui, ó. Os refil que eles mandam pra gente tá sentindo, né? O cheirinho. Até mesmo deixar aqui, pessoal, pra o cliente. Às vezes o cliente tá querendo, né? Aqui é uma máscara hidratante. Todos esses 3 aqui é máscara, ó. Pra cabelo. Aqui pra cabelo, isso aqui, ó. Aí, se a pessoa querer, já tem aqui, já pra ela sentir o cheirinho. Esse aqui, creme, sabor. Olha isso aqui. Esse aqui que é lançamento, pessoal. Então, vai ser esse aqui mesmo que é lançamento, ó, que lançaram. É o manga rosa e água de coco, é lançamento, tá? Ele aqui, ó, manda até o cheirinho dele pra mim sentir.
o creme. Depois vou dar para os clientes também, quando for comprar a caixa de sabonete. E o creme já vai ter aqui, ó. E o desodorante já vai ter o cheirinho para eles provar já, para ver se sentir o cheirinho, para ver se é bom. E tem isso aqui também, da acerola. Esse aqui, ó, que eu fiz o pedido. Desse aqui também. Já tem aqui, ó, o refilzinho, a amostrinha, na verdade, né? O cliente sentiu o cheirinho. Esse aqui é tudo pro cliente, gente, ó. Ele sentiu o cheirinho para ver se é bom. E aí comprar os produtos, né? Então tem aqui, ó, para cabelo e os de pele. Olha, gostei muito, viu? E agora acabou meu pedido. Gente, esse foi meu pedido mínimo, mínimo, tá? É, só acrescentei esse aqui por causa da a cliente pediu, né? Que ela estava precisando muito. Esse hidratante para mamãe e bebê. Mas aqui o que eu fiz mesmo é pedido para mim foi só os desodorantes e o sabonete e os cremes para me deixar aqui a pronta entrega, porque eu sei que é coisa que as pessoas compram muito. O que eu mais vendia é quando eu estava vendendo, né, há muito tempo, o que acontecia? Eu vendia mais era a caixa de sabonete, refil e os cremes mesmo, tá? E os desodorantes, era o que eu mais vendia. Então foi o pedido mínimo agora, foi esse. Aí agora eu vou mostrar as revistas para os clientes, para as pessoas, para fazer pedido, né? Que eles fazer, e eu vou também tá fazendo mais pedido, tá bom? Espero que esse pedido aqui saia rápido, pra honra e glória de Deus, pra mim fazer mais, tá, gente? Pra mim fazer mais pedido. E é isso aí. Eu não quis imediato pegar perfume, essas outras coisas, pessoal, porque nem todo mundo já tem um costume de usar um perfume, já tem um costume de usar um creme, um shampoo, né? Então a gente fazer esse pedido pra deixar parado, no início eu fiz isso, sabe? Eu não tinha noção. A primeira vez que eu fiz o meu pedido, quando eu vendia, eu peguei, comprei e ficou parado. Eu tive que vender tudo na promoção para sair logo. Então, agora eu tô sabendo fazer. Então, agora eu só faço o pedido, a pronta entrega, só que eu sei que sai, que é desodorante, creme e sabonete, tá? Que é coisinha fácil para dar presente, é uma opção muito boa para dar para presentear alguém. Então, e muitas pessoas também usam. Então, por isso que eu fiz só esse pedido mínimo, tá, gente? E é isso aí, que Deus venha estar abençoando as minhas vendas, venha abençoar os meus clientes e abençoar a nossa vida, né, gente? É só gratidão, agora é pé firme e correr atrás para vender, tá bom? Que Deus abençoe todos vocês, espero que vocês tenham gostado. E eu também tô muito feliz por ter voltado, tá? Vender a Natura e a Avon. Tô muito feliz, olha, erro de gravação. Foi ao vivo. Que Deus abençoe a todos, gente. Que Papai do Céu abençoe vocês todos, tá? E eu estou aqui com meus produtinhos e agora eu vou postar nas minhas redes sociais, né? Para me estar vendendo. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.